Oh shit. Holy shit. Oh shit. Mano, agora olha de novo, tô vendo, voltou, velho. Olha isso, mano. Isso. Na moral, velho, olha essa porra, mano, no céu. Mano, tá um bagulho no céu. Fuck, dude. Oh, I didn't fucking film that shit. Agora ele tá roxo. Que porra é essa, velho?